Um homem de 36 anos foi detido com armas de fogo na noite deste domingo em Santa Teresa do Oeste. Segundo informações da Polícia Militar, local que costumeiramente há tráfico de drogas, os policiais estavam observando que havia atitude suspeita. Deslocaram até a residência e encontraram uma pistola calibre 380. Com 16 munições em uma embalagem plástica. Além disso, uma espingarda calibre 22, com 6 munições e 136 em um saco plástico. A espingarda tinha uma luneta, o que caracteriza como os restrito das Forças Armadas. Apesar das armas não terem a numeração raspada, elas não possuem porte ou posse do homem detido. Diante da situação, ele foi levado para a 15ª subdivisão policial em Cascavel. KTV, um portal diferente.